Orçamento Participativo da Administração Pública Regional. É um instrumento que permite aos trabalhadores com vínculo de emprego público, afetos a de organismos e serviços da Administração Pública Regional, direita ou indireita, decidir como aplicar determinada verba. Nesta edição do opa está disponível a verba de 50 mil euros para os trabalhadores apresentarem as suas ideias, no entanto, cada ideia não pode ultrapassar o montante máximo de 15 mil euros. Para além disso, as ideias apresentadas a esta edição devem incidir em uma das quatro áreas temáticas disponíveis nesta edição, que são o ambiente de trabalho, a área da responsabilidade social, a área do redesenho de serviços públicos e a área da sociabilidade. Relativamente à área do ambiente de trabalho, podem ser apresentadas ideias de aquisição de equipamento imobiliário para melhoria da segurança, ergonomia ou conforto de espaços de trabalho. A área da responsabilidade social podem ser apresentadas ideias de voluntariado social, cultural ou ambiental, bem como iniciativas de redução da pegada ecológica. Em relação à área de redesenho de serviços públicos, podem ser apresentadas ideias que identifiquem um problema num serviço prestado pela Administração Pública Regional para que este possa ser redesenhado através de metodologias de design thinking de forma a gerar soluções inovadoras. E, por fim, a área da sociabilidade podem ser apresentadas ideias que promovam a partida do conhecimento não formal, hobbies, por exemplo, bem como de convívio entre colegas na sua organização. Relativamente ao calendário desta edição do APAPR, este é composto por cinco fases que vão desde o mês de maio até ao mês de outubro. Iniciamos no dia 1 a fase de apresentação de antepropostas. E que vai até o dia 31 deste mês. Um, ao longo desta fase, os trabalhadores podem então apresentar as suas ideias através da plataforma eletrónica op individualmente ou em grupo, em equipa. É também ao longo desta fase que vamos dinamizar outros dois encontros participativos em formato online nos dias 18 e 24. Terminada a primeira fase, entre os dias 1 de junho e 7 de julho, decorre a fase da análise técnica. É aqui nesta fase que os colegas das equipas técnicas vão analisar as antepropostas propostas apresentadas pelos trabalhadores na fase anterior e perceber se as mesmas cumprem os critérios fixados para um, esta edição. Mais à frente, também já vos apresentarei um, estes, todos estes critérios. Ao longo desta fase, pode também existir uma interação entre os colegas das equipas técnicas e os trabalhadores uh, proponentes das antepropostas, no caso de ser preciso mais alguma informação complementar às vossas ideias. Após a fase da análise técnica, são divulgadas as listas provisórias das antepropostas rejeitadas e também das antepropostas uh, aprovadas que deram origem a uma proposta. Face a essa divulgação, os trabalhadores que não concordarem com esta avaliação podem reclamar entre os dias 8 e 11 de julho. Também, mais à frente, explicarei-vos como é que podem proceder a essa reclamação. Após esse período, no dia 16 de julho, são então divulgadas as listas definitivas das propostas rejeitadas e também das propostas que deram origem a propostas. Entre os dias 16 de julho e 30 de setembro, decorre então a fase da votação pelos trabalhadores. Terminada a fase de votação, são então, a partir do dia 1 de outubro, contabilizados os votos de cada proposta e serão anunciadas as propostas vencedoras, isto é, as propostas mais votadas, até espetarem a, a verba disponível para esta edição do OPA-PR. Quem é que pode participar? Todos os trabalhadores com vínculo de emprego público afetos a organismos e serviços da Administração Pública Regional direta ou indireta. Não existe o limite de ideias que cada trabalhador pode apresentar, inclusive podem decidir apresentar ideias a todas as áreas temáticas. Para além disso, não têm obrigatoriamente de apresentar ideias afetas à vossa entidade ou serviço. Podem também decidir apresentar ideias direcionadas a um outro serviço, desde que enquadrados na Administração Pública Regional, direta ou indireta. Como é que apresentam as vossas ideias? Através da plataforma eletrónica opifanapr.azores.gov.pt. Acedendo a esta plataforma, entre o dia 1 e o dia 31 de maio, existe lá uma barrinha azul que diz que Apresenta Sua anteproposta. Devem clicar nessa barrinha. Autenticar-se com as credenciais de acesso à rede GRA ou Edu. Os trabalhadores uh, pertencentes à rede do INE ou da Segurança Social que não, não saibam quais as suas credenciais de acesso à rede GRA podem contatar os serviços de informática para que lhes uh, disponibilizem essa informação. Após a autenticação, devem então preencher o formulário de submissão da proposta. Nesse formulário, precisamos que se identifique, enquanto trabalhadores proponentes da vossa anteproposta, indicando-nos o vosso nome e contacto móvel e no caso da ideia ser apresentada em equipa, ou seja, por mais do que um trabalhador, precisamos também que nos indiquem o nome e o e-mail dos restantes colegas que compõem a vossa ideia. Aqui, estes dados pessoais que nós recolhemos são usados única e exclusivamente no âmbito do orçamento participativo da administração pública regional. Para além disso, nesse formulário precisamos também que nos digam qual o título, descrição e área temática da vossa proposta, assim como o departamento, organismo e serviço a que se destina. Para além disso, há também um campo para o período de discussão e orçamento da vossa ideia. No entanto, estes dois campos não são de preenchimento obrigatório nem vinculativos, ou seja, os colegas das equipas técnicas, na fase da análise técnica, vão realizar estudos de mercado para perceber qual o período necessário para a execução da vossa proposta e também qual o orçamento necessário para executá-la. E nessa fase, irão então atribuir um, os dados um, vinculativos. Podem ainda submeter outros documentos que achem relevantes, nomeadamente uh, imagens, uh, documentos, vídeos. Que complementem a vossa ideia, e por fim, têm que de declarar sobre compromisso de honra que reúnem os necessários requisitos para efeitos da apresentação da proposta, ou seja, que são trabalhadores com vínculo de emprego público, afetos a organismos e serviços da administração pública regional, direta ou indireta. Falei-vos há pouco que as vossas ideias, para serem admissíveis ao orçamento participativo da administração pública regional, tinham que cumprir determinados critérios. Os critérios são os seguintes: têm de ser apresentadas por trabalhadores com vínculo de emprego público que exerçam funções na administração pública regional, direta ou indireta, têm de ter incidência preponderante na administração pública regional, não podem colidir com as atribuições e competências legalmente previstas pelo departamento, organismo ou serviço afeto da mesma, não podem ter incidência em mais de que um organismo ou serviço. Tem de se enquadrar nas quatro áreas temáticas disponíveis para a apresentação de ideias nesta edição, que são a área do ambiente de trabalho, da responsabilidade social, do redesenho de serviços públicos e sociabilidade. Não podem configurar pedidos de apoio ou prestação de serviços designadamente por estarem protegidos por direitos de propriedade intelectual. Não podem implicar o recurso a serviços prestados pelo proponente ou qualquer entidade associada ao mesmo, suscetível de o beneficiar individualmente, ou seja, um proponente não pode apresentar uma ideia com o intuito de ser ele a prestar o serviço ou ser determinado bem. Não podem estar em contradição com os princípios que regem a atividade administrativa. Não podem ser notariamente ofensivos à moral e bons costumes e à imagem dos organismos e serviços à administração pública regional, não se podem revelar tecnicamente insecuíveis, nem podem ser genéricos ou muito abrangentes, não permitindo a sua adaptação à proposta, não se podem enquadrar na esfera de direito de petição ou configurar uma iniciativa legislativa e, por fim, não podem então ultrapassar também o montante de 15 mil euros. Relativamente à reclamação que ocorre entre os dias 8 e 11 de julho, no caso dos trabalhadores não concordarem com a avaliação feita às vossas antepropostas na fase da análise técnica, para apresentarem a vossa reclamação, devem fazê-lo enviando um e-mail para opifanapr.gov.pt, identificando-se enquanto trabalhador proponente de uma anteproposta ou proposta à qual pretendem apresentar a vossa reclamação e identifiquem também a anteproposta que estão a apresentar a reclamação e o teor da mesma. Relativamente à fase da votação, que decorre entre os dias 16 de julho e 30 de setembro, cada trabalhador tem direito a um voto. Para o exercer deve aceder à plataforma eletrónica epfnapr.azores.gov.pt, a mesma plataforma utilizada para a submissão das vossas antepropostas. Ao longo deste período aparecerá novamente uma barrinha azul, mas agora com a informação consultas propostas, vote aqui. Ao clicarem nessa barrinha devem autenticar-se novamente com as credenciais de acesso à rede gra ou edu. Escolhem a proposta na qual pretendem votar e de seguida clicam no botão votar nesta proposta. Bem, cheguei então aqui ao fim da apresentação das regras desta edição. Vou apenas agora passar-vos, como vos disse, um vídeo explicativo de como é que podem submeter as vossas antepropostas a esta edição. Pronto. Para apresentar a sua proposta, tem que aceder ao site op.com apr.azores.gov.pt clicar apresenta a sua ideia, tem que concordar com os termos, tem que se autenticar com o e-mail do, do azores.gov ou do edu, portanto coloca o seu e-mail e a sua password e clica em enviar autentica-se autenticando-se uh, o nome e o e-mail aparecem preenchidos por defeito. Tem que selecionar uma das quatro áreas temáticas, clicando na respectiva fotografia e declarar que é trabalhador da administração pública regional. Como eu referi, o nome e o e-mail aparecem por defeito. É necessário facultar o, o número de telefone, telemóvel porque durante a fase de análise técnica poderemos ter que entrar em contacto com o proponente. Podem ser adicionados co-proponentes, porque uma ideia pode ser apresentada por um trabalhador ou por um grupo de trabalhadores. Não há limite para adicionar os co-proponentes. Para os co-proponentes nós precisamos do nome e do e-mail. Aqui temos que selecionar o departamento, o organismo e o serviço. As listas, portanto, já estão uh, preenchidas, é só necessário uh, selecionar. A seguir, portanto, tenho o campo do valor que não é uh, obrigatório, embora apareça uh, que só posso colocar até ao máximo de 15 mil euros. O prazo de execução também não é obrigatório, porque depois isto resulta da análise técnica. Tem que colocar o título. Aqui chamámos a atenção que deve ser um título apelativo e tenho que descrever harmonizadamente o que é que se pretende implementar no serviço, que pode ser no meu serviço ou no outro serviço da Administração Pública Regional. Portanto, não preciso de apresentar uma ideia somente para o meu serviço. Posso anexar imagens, posso anexar documentos e vídeos para complementar a minha ideia. Após preencher esta informação, faço submeter e uh, ser, uh, o proponente irá receber um e-mail com toda a informação que inseriu na sua uh, anteproposta, portanto, com toda a informação que preencheu. E, como vê, é simples uh, apresentar uma ideia. Não há limites de ideias para o orçamento participativo da Administração Pública Regional. Uh, já temos algumas ideias. Ficamos a aguardar as vossas ideias até ao dia 31 de maio. Passo agora a palavra à minha colega Carolina. Continuo aqui a ver-vos de forma não muito normal. <laughs> Mas vamos ver se conseguimos. Terminamos então a apresentação, tanto das regras como das instruções para submeterem um, as vossas ideias, e tínhamos dito no início que depois iríamos ter tempo para esclarecer todas as vossas questões. E é então um momento não consigo ver se nos chat foram colocadas algumas dúvidas, mas julgo que não. Não foram. Pronto. De qualquer forma, agora todos os participantes que tenham dúvidas. É o momento de as colocarem. Uh, julgo que devem conseguir ativar o vosso microfone. Podia só que clicassem na interação do levantar a mão para que possamos ir dando um, a palavra a todos vós. E ficamos então agora um, a aguardar as vossas questões para que possamos esclarecê-las. Mais uma vez, obrigada pela vossa participação e estamos agora à vossa disposição. Temos aqui o José Sibas, quando e onde estarão disponíveis as apresentações, nós depois uh, podem nos facultar o seu e-mail, deixar aqui o seu e-mail e nós no fim da, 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 do encontro enviaremos a apresentação. Para quem estiver interessado, é só deixar o e-mail. Temos aqui outra questão. Boa tarde, Se continuar a ver as apresentações. Os apresentadores da equipa do OP, formato auditório, por favor, da barra superior. Ah, ok. Uh, portanto, isto tem a ver com, com as vistas, uh, alterar as, as vistas uh, para a uh, opção galeria. Não sei se alguém está com este uh, problema, mas a Andreia diz: se continuar a ver os apresentadoras da equipa do OP, APR, formato auditório, por favor, da barra superior, selecionem a opção vista e selecem a opção galeria. É como eu não estou com esse problema. Não sei se há mais alguma questão. Portanto, vamos enviar a apresentação ao colega José Simas. Se mais alguém estiver interessado em receber a apresentação, é só deixar o um e-mail. Nós também vamos depois divulgar a gravação deste encontro participativo. Temos aqui o um colega Ana Almeida, portanto também deixou o um e-mail, também vamos enviar a apresentação. Temos aqui uma questão, eu vou pedir à Maria para esclarecer em primeira mão, que é boa tarde. Gostaria de compreender melhor a nova área redesenho de serviços públicos. E aí consiste exatamente, podem dar um exemplo. Maria. Penso que já consegue ativar, Maria, o microfone. Tá? Sim, já consigo, obrigada. Ok. <laughs> um, ok, estava a sugerir que desse um exemplo para, para ser mais fácil. Em primeiro lugar, uh, explicar que a metodologia de design thinking um, consiste em três fases: a primeira é a identificação de um, de um problema. E em que se faz uma pequena pesquisa para melhor compreender aquele problema, depois há uma fase de cocriação, e aqui é um trabalho de equipa em que se tenta chegar a uma, a uma solução, a um protótipo de solução, e depois há a terceira fase, que é a fase de experimentação, ou seja, implementa-se a solução cocriada e percebe-se se é preciso haver alguns ajustes, melhorias, para então uh, haver um, um resultado final. E a ideia é aqui. <laughs> é que sejam soluções inovadoras. Um exemplo, uh, posso até uh, nós, nós aqui no, no laboratório do, de, de experimentação na administração pública ou em Cuba tem neste momento um, o seu primeiro projeto que uh, tem a ver com, a, com a, os instrumentos de democracia participativa em que o OPAPR também, uh, também acaba por se enquadrar, ou seja, o que é que nós fizemos? Numa primeira análise, estudamos o que é que era um instrumento de democracia participativa, quantos é que existem na administração pública regional, temos aqui o OPAPR, como temos outros, por exemplo, o OPA surs Percebemos quantos existiam, fomos um bocadinho mais além, percebemos como é que era a participação desses instrumentos, ou seja, conseguimos compreender o problema ou o desafio. Estamos agora numa, na segunda fase, que será a fase de cocriação, ou seja, Conseguimos compreender que havia aqui alguns obstáculos no que diz respeito à participação neste instrumento, nomeadamente a multiplicidade de canais de divulgação que existem para estes instrumentos. Há instrumentos que usam websites e mesmo há instrumentos que usam outras formas de divulgação. E agora vamos para a fase de cocriação, em que o objetivo é centralizar num ponto único de acesso estes instrumentos de democracia participativa. Haverá uma terceira fase, que será a fase de testagem, em que, antevendo o que poderá acontecer, vamos testar se efetivamente estamos a ter utilizadores desse ponto único de acesso, se efetivamente os níveis de participação estão a melhorar, e para fazer aqui uns ajustes, para depois, se calhar, até no futuro, termos mesmo. Uh, um site de, ou uma página ou o que seja dedicada a essa, a essa temática. Não sei se, se esclareci, mas uh, achei que assim, com um exemplo, se calhar era é mais fácil de compreender. O que nós pedimos, tal e qual como tem na definição que a Carolina, a minha colega Carolina, uh, passou, o que nós pedimos é que vejam algum problema que tenham no vosso serviço, ou for, uh, pode, ser, pode não ser no, no vosso serviço, mas que. Uh, Vejam que possa ser possível ter aqui uh, esta metodologia, aplicar esta metodologia e criar aqui uma solução inovadora. E, acima de tudo, ter aqui um trabalho em equipa. Uh, e é, é, bastante, é um processo bastante interessante e, e desafiante. Eu posso complementar, imaginemos que. A colega okay, Ana Almeida identifica no seu serviço, por exemplo, prestam o serviço ao cidadão e não o prestam da forma mais eficaz e eficiente e identificam o problema. E o objetivo é analisar todo esse workflow, analisar todo esse problema e de forma que se pode otimizar através da metodologia de design thinking Portanto, passar pelas fases que a Maria uh, explicou e de forma que se pode otimizar, melhorar e uh, implementar soluções inovadoras para otimizar a prestação desse serviço ao cidadão. Portanto, isto pode ser uma, uh, uma ideia também. Não sei se a Ana Almeida ficou esclarecida, tem mais alguma dúvida, pode-o fazer uh, de viva voz. Ok, a Ana diz que sigue. Obrigada. Uh, não sei se há mais alguma questão. Seja sobre esta área temática ou sobre as outras três. Não é distinto. questões por agora. Julgo que se calhar podemos dar por encerrada a sessão. Relembrar só que existirão mais dois outros encontros participativos, à semelhança deste. No entanto, os presentes, quando estiverem a criar a vossa ideia, se surgir alguma questão, podem sempre aproveitar os próximos dois encontros para colocar um, as questões aqui nos encontros. Estarão novamente presentes os colegas das equipas técnicas, fazendo com que possa existir aqui um diálogo mais rápido e imediato uh, relativamente aos esclarecimento das vossas questões. Nós estamos disponíveis para estar nos próximos encontros ou então, querendo um, esclarecer as vossas questões antes ou depois dos encontros, podem também entrar em contacto connosco através do nosso e-mail opifanapr.gov.pt ou então também através do nosso contacto telefónico 295-245-000. Eu depois também posso deixar ao pensar à minha colega Andreia Pereira se puder deixar os contactos aqui no, no chat, podem sempre utilizá-los para nos contatar. Agradecer mais uma vez a vossa presença, ficamos então a aguardar as vossas ideias e, caso pretendam, ficamos à vossa espera nos, nos próximos encontros. Muito obrigada, boa tarde e continuação de boa semana.